Salve, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de loja. Antes de eu estar mostrando pra vocês, quem puder já metralha o like pra fortalecer, ajuda demais. Vou estar mostrando aqui, já atualizou, tá? Aqui na parte de baixo, nada mudou por enquanto, beleza? Axe Salmoura tá na loja, na verdade, continuou. Assim como a Rosa da Meia-Noite, continuou na loja aí, a skin nova de 800 V-Bucks. Da hora, beleza? Serenata retornando, a skin dela aí por 1.200. Aqui nós temos a picareta dela por 500 V-Bucks. Pena Pavorosa, que é o corvo aí, robótico, da hora. O Vetor também tá na loja por 1.200. A parte de baixo aqui, Vespa Óssea, por 1.500. A Esvoaçante tá por 1.200 V-Bucks. Gente, lembrando isso, quem for comprar alguma coisa da loja, quem puder fortalecer, usa a tag Faísca, vai me ajudar demais. Amanhã vai ser meu aniversário, eu não sei se eu vou estar podendo postar o vídeo aí pra vocês, tá? Mas eu vou tentar postar o vídeo aí. Eu não gosto de ficar falhando, porque é complicado. O YouTube, vocês sabem como é que é. Se falhar um dia, a retenção baixa bastante. Então, mesmo no meu aniversário, eu vou ver se eu consigo postar. Vou tentar, não é certeza. Mas aí, como vocês podem ver, bastante coisa continuou. Esquadrão 3 Listras. Pacote Esquadrão 3 Listras. As skins da Adidas. Cara, eles no formato Lego ficou muito da hora. Aí que... Esse aqui não tem rosto, né? Esse aqui tem só os olhinhos. Aqui as skins. Cara, ela tem as máscaras. Bastante máscara. Capuz, sei lá se é máscara ou capuz. Muda a cor. E muda a cor de tudo, ó. Camiseta. Muda a cor também da calça. Dá pra pôr amarela. Acho que é só as listras da calça. As listras do tênis. Aí eu coloquei full amarelo. E é isso aí, rapaziada. As skins separadas tá por 1.500. Então você escolhe aí. Eu não sei o que, que... Ah, muda aqui elas sem o capuz, né? Aí você escolhe uma sem o capuz aí que você acha mais da hora. Porque os capuzes são todos parecidos. Com independente da skin que você escolhe. Aqui nós temos o gesto, mochila e picareta. Também com estilos adicionais. Eu acho que muda só a cor. A mochila também só muda a cor, não muda... Ah, tem como mudar o estilo aqui do estandarte da Adidas. O antigo e o novo. Vestuário da Cristal. Olha, vestuário novo. É, estrelada. Não sei se é novo ou se já estava na loja. Mas beleza, tem um gesto aqui direto da Alemanha. A picareta que ela usa aí... Tacante estrelada e o Asa Delta padrãozinho rosa, bem da hora. Tá por 2.000 V-Bucks, então se você já tem algum desses itens aqui, vai sair mais barato. Na verdade, eu acho que deve estar por uns 2.500. Pra mim tá saindo por 2.000, porque eu já tenho esse item aqui, né? Que tá saindo por 400 V-Bucks. Aqui continuou as skin FNCS, que não comprou ainda tem oportunidade. Na parte de baixo aqui, pacotão por dinheiro, nada mudou. Mas nós temos algumas coisas da hora aqui na loja. Eu quero saber a opinião de vocês. Já deixa uma nota aí de 0 a 10. Aqui, essa parte de baixo aqui, né? Muito obrigado pelo apoio. Até a próxima. Falou, valeu e fui!